Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%, tá? E é o seguinte, finalmente agora a gente começou a ver a cara de jogos, né? Que já eram bons ali e os seus sucessores parecem estar ainda mais incríveis. Pois é, jovens, a gente tá falando de Sniper Ghost Warrior Contracts 2, tá? Ele tem um ponto aí extremamente forte que marca ainda mais o realismo de um dos jogos de tiro mais precisos dessa geração, né? E que inclusive também vai chegar para PlayStation 4 e Xbox One. Até porque aqui, galera, a física do jogo tá impressionante e muito precisa, né? Onde o jogador deve alcançar alvos aí de até 1 km de distância. Nesse segundo título, o jogador vai se encontrar em uma campanha dramática ambientada em um Oriente Médio moderno e vai se deparar com um combate tático de alta pressão dentro do território inimigo. Controlando o personagem Raven, o game é jogado em primeira pessoa e você se embarca, né, em uma nova série de contratos em Qamar, que é uma região ali do Oriente Médio que é praticamente sem lei, localizada ali nas fronteiras do Líbano e da Síria. A sua missão é derrubar o sindicato de criminosos, né, e descobrir informações que podem colocar as coisas nos seus devidos lugares. O sistema de combate do jogo foi completamente aprimorado, tá galera? E como eu falei, a física tá um absurdo. Dependendo da parte do corpo que você acerta o alvo, existe ali desmembramentos, né? E até detalhes impressionantes do crânio do inimigo explodindo. Nesse novo trailer, foi dito sobre a liberdade que o jogador tem na hora de decidir a sua forma de combate, né? Além do mais, você pode personalizar o seu arsenal na escolha de armas e itens de combate. E o principal foco foi o sistema ultra realista na mecânica de tiro do jogo, tá? Além disso, o game vai ter recursos prontos para a nova geração de consoles, incluindo ali visuais aprimorados, resoluções em 4K e telas de carregamento ali quase inexistentes, tá pessoal? Tanto no PlayStation 5, como no Xbox Series X e até no PC, né, dependendo do seu SSD. E até foi dito que esse vai ser o melhor jogo da franquia Sniper Ghost Warrior até agora, hein? Pois é, galera. O trailer foi anunciado ontem e a gente vai conferir isso junto agora. Welcome to Qamar, a lawless region of the Middle East, situated along the Lebanese and Syrian borders. It's no holiday destination. As Raven, contract sniper assassin, your mission is to assassinate President Bibi Rashida and stabilize the region's political conflict. Guided by advanced intel, you'll complete 21 deadly contracts across 5 diverse and treacherous regions as you put a stop to Rashida's reign of terror. To aid you in your assignment, you'll have access to the most powerful sniper rifles in existence, able to take out hostiles with utmost precision from over 1,000 meters away. Calibrate the distance. Adjust for wind speed. Allow for bullet drop. Now breathe. And squeeze the trigger. Bullseye. Survey your surroundings, Raven. Satisfying as they are, headshots aren't always your best option. You need to act smart and be resourceful. Fuse boxes can be disabled, car alarms triggered. You can even inflict death from above. Exploit your environment to confuse the enemy and gain the upper hand. As for your arsenal, it's never been more diverse or lethal. With an array of pistols, assault rifles, and shotguns, all customizable depending on the mission at hand. And if you're seeking a more high-tech execution, then there's a variety of gadgets and explosives on offer to suit all destructive inclinations. Have no doubt, Raven. Your targets will be extremely well guarded, and often you'll need to employ a range of techniques to come out on top. Sometimes, that means infiltrating enemy lines. By activating the Falcon drone, you can scout out a command post and tag all potential hostiles. Silent takedowns are your best bet, if you can get close enough. Throwing knives, gas grenades, and even the tactical bow are ideal for a stealthier approach. But you needn't be alone in the wilds of Qamar, as a strategically placed turret gun can prove a deadly ally. Missions can be completed in a variety of ways,
with a series of rewards for completing all objectives. Unlock new equipment, upgrade your skill set, manipulate your surroundings. The approach you take is entirely up to you. And when you finally reach your contract, take your time. You should only need one bullet. Become the Ghost Warrior.